A onda é desenho. Pequeninos, agitados e muito corajosos. Os Ewoks em desenho animado. Os amiguinhos da floresta encantada vivendo as mais incríveis aventuras. Lisa, cuidado! Os Ewoks em desenho animado no Show da Xuxa. A partir desta segunda, 8 da manhã. Qual é a onda? A onda é essa.